Agradecer essa oportunidade da gente poder esclarecer um pouquinho para a população é, o que, que está acontecendo né, nesse processo de ENCOL. Né? E o processo de ENCOL, como a Rosane perguntou, é só um, um dos processos né, de falência, principalmente de construtora incorporadora, porque nós temos aí a TCI, temos a, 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 a Borges Landeiro, né, que também decretou, que pediu recuperação. E, e várias outras, né, jeffor todas construtoras, fora outros também, né, outros outros é, ramos que também às vezes por algum motivo, ou motivo, como a gente vê aí o Hospital Lúcio Rebelo, a, a, o Hospital Fêmea, uns anos atrás também houve, como, por exemplo, também nós tivemos aí, temos a recuperação do Piquiras, a Casa Goianita agora também pediu esse mês, também pediu recuperação judicial, que é um instrumento que, que vai dar, é, é, às vezes, recuperar a empresa diante de um de um um fato, um evento, um momento, um né que, que às vezes a, o, o, o empresário passa por dificuldade, né, como por exemplo, né, nós, algum só para dar um exemplo, teve uma das empresas que houve um é, queima, né, que ela que ela entrou que teve houve um incêndio e esse incêndio provocou aí lesões e teve que pedir recuperação judicial. Então assim é um instrumento da legislação, né, exatamente para dar essa publicidade a todos para o juiz ele vai coordenar ele ele nomeia um síndico que é o que é o a gente fala longa manos, que é a mão do juiz ali dentro da empresa né então ele é que vai coordenar tudo ele é que vai saber o ativo passivo e dá, é, é todo esse procedimento aí para que todos os credores para que a população não seja lesada né promotor, a gente está falando aqui de legislação, né? E como toda legislação, a gente tem um trâmite, né? A gente tem o um processo de, por exemplo, a ENCOL. Primeiro a ENCOL é, entrou pelo processo de concordata, dois anos depois, em 1999, que decretou falência. E aí, quando decreta falência. É aí que o processo começa, né? Tem, todo, tem toda uma burocracia, tem toda essa questão de eleger essas pessoas que vão representar o Judiciário, entre o Ministério Público e as partes e provas e tudo aquilo outro. E a gente sabe que isso leva um tempo, né? E aí eu queria entender se há uma diferença da legislação da época da, da INCOL, ali em 1997, da lei de falências, né? da nova lei de falências, porque a gente da lei de falências daquela época para a nova lei de falências, que, que a gente tem hoje, no sentido de agilizar. Porque quem investe, doutora, Ana Lívia, é, doutora Lívia? Quem investe? Quem quer comprar um imóvel? Quem dá a vida ali para ter um lugar para morar? Quem trabalha, aquilo quer receber, né? E tem direito trabalhista, e tem uma série de questões, né? Queria entender dessa, dessa legislação, porque a ideia Sim. é se tornar mais ágil, né? Fazer Com as certeza. pessoas receberem logo. Com certeza. É, a Incol, ela é processada pela, pela, pelo Decreto-Lei de 1945, né? E após esse decreto, veio a Constituição constituição de 88. Vieram depois, é, em 73 teve um Código de Processo Civil que teve algumas inovações. Em 88 veio a Constituição. Em, em 2005 veio a nova lei de recuperação judicial e falência, né? Acabou com as concordatas, com aquele procedimento de concordata, fez a recuperação, né, proporcionou-se a recuperação judicial. Né, antes de, de, da falência tentar recuperar a empresa que, que tem que ela gera empregos que ela gera impostos né então tem esse princípio né de, de tentar recuperar a empresa e e, e, e quando e a gente vê e agora o novo código de processo civil né de 2015 que também trouxe bastante inovações né para nesse tramitar todo aí de, desse processo o processo da ENCOL, ele passou então por, por essa ele ainda é regido pelo decreto lei de 1945 e esse decreto lei determina que todo e qualquer é, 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 pedido dentro do processo dentro dos incidentes paralelos ao processo porque tem um processo principal e tem aqueles processos de habilitação de crédito de um credor de habilitação de crédito trabalhista né de pedidos de de quem comprou o apartamento que está em nome da incorporadora ainda para que passe para o no nome do particular daquela pessoa que comprou em tudo isso passa pela justiça depois do decreto depois do decreto de falência né e o a, a antiga tramitação ela breve, prevê né que Tu, sobretudo seja ouvido o Ministério Público. A nova legislação, não, a, no, a nova legislação, ela para dar mais agilidade, ela já determinou alguns pontos aonde se ouve o, de, o Ministério Público. Então nessas habilitações de crédito aí, muitas das vezes, né, é, é ainda mais esse processo antigo da Incol, que esses créditos já foram habilitados, Aí pagou-se, depois viu que a, a atualização dos créditos ao longo de 1999 até efetivamente começar a pagar, ela era feita por um índice né, que era da TR e depois é, judicializou e, e ficou parado muito tempo para se é, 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 determinar qual efetivamente seria o índice justo a, a, a atualizar esses créditos, né? ficando determinado pelo Superior Tribunal de Justiça o índice do INPC. Então, quando chegou em 2022 que que determinou que o índice seria do INPC, começou-se então a, a, então a pagar os créditos trabalhistas, né? Houve até uma, aí como são muitos os credores, como você mesmo falou aí, né? 43 mil né? isso então quer dizer cada um desse é processo ao longo desse tempo muitas pessoas não já julgue faleceram. em bloco não doutora não, não pode não pode é individual não, porque cada um tem um trabalhou um trabalhou 10 anos outro trabalhou três meses outro trabalhou cinco assim, entendeu uh -huh. e além de tudo muitos já morreram então vieram as famílias. Então teríamos que fazer toda essa análise para ver o crédito: né? quem que são, quem, quem são os, os legítimos a receber. Né? Tem que fazer então, uma, uma árvore isso. genealógica para encontrar Exato. o em credor cada, original. Em cada processo, caso a caso, tem que ser analisado. E tudo o Ministério Público ali junto. Então, todas essas fases, todo o Ministério Público acompanhando. Por quê? Porque tem, é, muitas vezes tinha é, duplicidade de créditos. A mesma pessoa que requereu, ela vem e requer de novo. Tinha é, pessoa, homônimos. Né? Uhum. Às vezes tinha um crédito no nome do Zé da Silva e, e, e esse Zé da Silva não, com vários José da Silva no Brasil inteiro, né? Porque é uma falência que ela atinge o Brasil inteiro, então, desde o do Amazonas até, até o Rio Grande do Sul tinha sede. Desculpa né? tinha... interromper, então. Pois Já não. que a gente tem esses, on, esses homônimos, a gente tem a, a, em qual era uma. Uma empresa que estava né, espalhada, inclusive deixou 10, 710 obras inacabadas. como Tudo fica concentrado aqui, ali tudo. na segunda vara, até quem está recorrendo... primeira vara. Décima, desculpe, décima primeira vara, até quem está recorrendo lá na Bahia, por Sim, exemplo? é, porque é, é, até hoje, assim, aonde é a, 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 a sede da empresa, aonde é, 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 a, a empresa foi criada em Goiânia então o, o, o falido né e maior acionista é de Goiânia e a sede quando você abre uma empresa tem lá você vai, ter, você vai determinar aonde que será a sede o capital social da empresa tudo e você registra a empresa naquele local onde será a sede uhum. né? e a sede é em Goiânia então por isso concentrou tudo em Goiânia porque né aqui é aonde a, a, a foi criada a empresa. Então, ao nosso, nossa legislação processual, né, ela determina essa competência e a própria lei também está, assim o estabelece, certo. né. E então, só para dar continuidade esses homônimos, né, tinha créditos de pessoas que já recebiam aquele jeitinho brasileiro, tal, né. Então, tudo isso. Crendo tinha que dar ser volta na justiça. né. Quando foi agora, em julho de 2022, que voltou do Superior Tribunal de Justiça o processo para de determinar qual o índice que será pelo INPC, começou-se então o síndico a chamar os credores trabalhistas que têm prioridade né, para poder receber os seus créditos. E como, como é, é analisado caso a caso? Como verificou-se que o passivo era maior do que o ativo, os valores que tinha, que que, que é, é, em reunião, o Ministério Público, com a juíza do processo, com os advogados das associações né, dos trabalhistas, é, e determinou que seria pago em, uma, em, em duas etapas, para não ter, até mesmo pelo princípio da igualdade entre os credores, determinou-se o seguinte: 25 mil em uma primeira etapa, todos os credores. Claro, se, se alguém. Até 25 mil. Tá. Se o crédito era de 10, né, essa pessoa vai receber um, Então, todo o crédito de 10 mil. Mas... Atualizado, atualizado todo o débito e aí por isso é caso a caso que cada um tem seu advogado ou, ou associação às vezes é que vai, olha o fulano é, A tem tanto de crédito, o B é tanto de crédito, atualizado dá tanto, então é cada caso a caso mesmo. E o Ministério Público ali, o e, tempo todo. Isso, o tempo todo, só que assim, é, como a gente vê que muitos casos de duplicidade, muitos casos de, é, às vezes, é homônimo, o próprio síndico, a própria estrutura, né, ou o juiz eles podem já cercear, né, eles já podem, né, em benefício da massa, né, já podem, olha, esse crédito aqui já foi pago, esse crédito aqui não, esse aqui é o. o, o como eu dei o exemplo do José da Silva, mas ele é filho da fulana então ele não é o, o credor aqui e tudo isso aí é um filtro que já passa né então o que, que, que nós fizemos tanto, tanto eu quanto o doutor Humberto Machado de Oliveira somos os titulares da 11a vara civil e trabalhamos nesse processo e nós então decidimos em, em é, é, de modo geral o processo só vir para o ministério porque se tiver indício de crime. Para facilitar, para fluir, porque ficou. O que, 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 que aconteceu? Foi fazendo um gargalo de 900 processos na promotoria, as pessoas esperando, as associações né, em cima, pessoas, credores que estão, às vezes, né, como nós temos, tivemos casos de credores esperando é, esse dinheiro para fazer cirurgia, porque está com, com problema de câncer. Né, tratamentos precisando do dinheiro urgente para ontem e o processo parado no ministério Público a gente tenta pontualmente dar aquela agilidade para esse caso para outro mas a gente foi vendo que era o que mas seriam cálculos aritméticos uhum. mesmo né e nós fizemos uma uma, é, uma uma determinação já com base nessa na, na atual na atual legislação uhum. que já que o Ministério Público não, não atua ali, ele vai atuar quando tem indício de crime, aí encaminha para o Ministério Público, né? Então, nós fizemos mais ou menos essa... O que, que diz essa nova lei? A nova lei fala o seguinte, que não, ela não se aplica, a lei de 2005, não se aplica aos casos que já já estava já estavam em andamento então se tinha uma falência em andamento ela ia continuar com o procedimento de 1945 que era o caso da Encol que é o caso da Encol certo né? e as novas é que seria implementar esse novo procedimento mais celere. né certo. só que a própria lei a própria, o próprio decreto lei 7.601 que é de 1945 que estabelece esse procedimento de falência, ele dá celeridade, ele prevê lá no, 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 em seus artigos que os prazos são contínuos, exatamente para dar celeridade. E ele fala também em se promover justiça. Então, fazendo assim uma interpretação sistemática da nossa legislação, dessa legislação antiga, com a Constituição, com essa nova lei de falência, nós construímos o um entendimento de que não precisa de pontualmente to, o Ministério Público tá ali toda claro vez lá que, em cada claro processo, claro que é uma segurança a mais para a sociedade isso, mas no caso do em qual a gente viu que estava havendo prejuízos, processo parado muito tempo, né? a estrutura, por mais apoio que o Ministério Público e as duas promotorias que tiveram né? durante uhum. esse tramitar, foi feito um apoio com duas, duas outras colegas durante dois meses. Nos ajudar nessa primeira etapa desses pagamentos de 25 mil, que, que agilizou muito, mas ainda assim ainda é, é, os processos estavam cada vez mais acumulando, formando um gargalo para que a gente pudesse examinar caso a caso. Né, e nós fizemos, foi então o contrário: falando, não, então só vem para o Ministério Público, mesmo porque o trabalho da doutora Luciana Amaral, que é a juíza da 11, ela conta com o um trabalho, é, é assim, com o um apoio, né, do, do judiciário e, e, e ela é muito criteriosa, é, né e o doutor Miguel Cansado, que é o síndico também ele atua com muita responsabilidade nessa nessa vamos dizer atuação da mão do juiz ali na, na, no, nos processos então verificando cada crédito faz um filtro o que a gente tem visto é isso que o processo ele tem ele foi demorado ele é demorado porque o trâmite é demorado porque o índice foi foi é, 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 questionado né e então quando começou a pagar houve até uma manifestação e nós tivemos né aqui em conversa né Verdade. em julho de de de, de, é, engano, de julho de 2020 de, desse, desse ano né esse ano né, Foi desse ano, ano, né? Ano, né? É. exato pela morosidade que às vezes que estava havendo para esse pagamento então agora para agilizar nós tomamos essa iniciativa de fazer uma interpretação sistemático da normativa toda e, e que esses processos né possam ser é, liberados e se houver prática de crime ou indícios de prática de crime né então que se encaminhe então, isso aí vai agilizar muito, porque esses processos já não, já não, já não precisarão passar pelo crivo do Ministério Público para ver como está sendo feita a atualização, porque o próprio credor ele, ele tem condições de ele mesmo. Ele, fazer ele as é cordinhas. representado, né? E ele e é ele representado, representado por um profissional, né, um operador do direito. É. Promotora, agora, para a gente é, simplificar, então, para o ouvinte aqui. Esse parecer da senhora junto com o doutor Humberto, lá na, na, na 11ª vara, vai ser acatado, já foi, vai ser acatado pela doutora Luciana, Olha, pela juíza não é verdade, Luciana? Não, e não... aí já começa a funcionar já a partir já, de agora? Já, já estava funcionando, porque tinha uhum. muitos processos que às vezes... Via, porque hoje, hoje o processo não é físico, Sim. ele é... Ele é digital, Sim. então abre vista para o Ministério Público. Não deu tempo de falar, a juíza já implementava Libera. e já ia. Isso não, não tem nulidade, só vai ter nulidade se houver prejuízo. Né? se uhum. detectar, que pode ser lá na frente, olha, é, houve um prejuízo porque é, procedimentalmente o Ministério Público não falou, então ele tem que provar o prejuízo e dar nulidade. No caso, não. O prejuízo estava sendo encaminhar para o Ministério Público. Ou seja, atrasando mais atrasando ainda. Atrasando mais e ainda. Quando né? a senhora fala que o, o Ministério Público só será ouvido em questões relacionadas a, a possibilidade, indício de crime, a gente está falando de trabalhador. A parte prejudicada numa relação dessa é o trabalhador. Muito difícil, né? Ter não, processo, não, questão mas, de. Mas, assim, como tem esses créditos de má-fé, pessoas Sim. que, por exemplo, assim, é, é, é. Existe, né, infelizmente, às vezes o advogado pega uma procuração com um documento, né, falsificado, né, e aí fala que o crédito é de tanto, uh -huh. simula, às vezes. Nesse tipo, sentido, o, então. Nesse sentido, assim, né eu não vou eu não vou dizer que né que mas já houve casos, sim pelo tanto sim pelo que, não né, pelo sim pelo não tanto que quer dizer tá começando a pagar de 1999 até você né é difícil fazer essa essa análise né de assinatura de, de, de nós até pedimos no decorrer agora desse semestre para que atualizasse as procurações né e as procurações muitas vezes o advogado olha eu não tenho mais contato com o cliente Poxa, mas não tem contato com o cliente, como é que vai então? Como é que aquele credor, aquele, aquele empregado vai receber se o próprio advogado não tem contato com ele? O que, é que nós fizemos? Nós pedimos, então, que o advogado apresente, é, se ele não puder apresentar uma, uma procuração atualizada de 2015 para cá, que ele apresente, então, um contrato de trabalho dele, né? Uhum. E o contrato de trabalho dele, de, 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 o contrato de honorários, quer dizer. E, se for, por exemplo, 10%, 20%, separa essa verba, entrega para o advogado e deixa depositado na justiça. Que esse trabalhador, quando ele souber, funcionar, tiver notícia, ele vai saber que o crédito dele está reservado lá. né Então, foi uma das maneiras que a gente pôde. Para poder agilizar também né, o processo e ter certeza de que aquele empregado realmente, efetivamente, vai receber o crédito dele ou que ele vai estar tá reservado lá para quando ele tomar conhecimento ou a família, né? Sim. De que tem esse porque às vezes a pessoa já morreu, não, não, não acionou e tal, e a família nem está sabendo, né? Mas pode ser que um dia chegue ao conhecimento. Promotora, para a gente finalizar aqui, o Wagner pediu para, se ele podia mandar um depoimento. né? Eu acho importante a gente colocar aqui a participação do ouvinte. Queria que a senhora acompanhasse comigo, depois a gente finaliza aí com a posição da senhora, bem, bem rapidinho, para a gente finalizar. Dia, da Band Olha, o, o Ministério do Trabalho, é, é, eu acho que é uma das poucas justiças que funciona com a certa agilidade aqui no nosso país. Eu tenho uma ação contra uma empresa que eu trabalhei cinco anos e dois meses. É, tô, as sentenças foram favoráveis a mim, só que em meado de 2020, 19 para 20 a empresa entrou com pedido de recuperação judicial. Aí sai da esfera trabalhista, vai para a esfera comum e até então isso está travado lá. São tantos recursos, tanta sentença que que são protocolados e demoram a ser é, é, ser julgados e eu como trabalhador me sinto prejudicado em relação a isso. Então, e sempre geralmente é, acontece isso, primeiro a empresa entra com recuperação judicial para depois ser decretada a falência. É por causa disso, é desse motivo de tanta demora, né? Então, repito, a, a justiça trabalhista foi foi ágil, em vista à justiça comum, mas quando chega na comum, infelizmente é, é muita brecha para tanta coisa. Então, a minha opinião é que é, esse negócio de recuperação judicial é muito bonito no papel e bom para o dono das empresas, para os trabalhadores, para os credores. Não, não é legal isso. Doutor, dá para mudar esse posicionamento do Wagner com as ações, por exemplo, esse trabalho que a senhora e o doutor Humberto estão tentando fazer lá na promotoria? Olha, esse trabalho é pontual, esse trabalho é na ENCOL, esse trabalho não quer dizer que vai ser adotado né, a todas, mas o que eu posso falar é o seguinte, ô, ô Wagner. Wagner, realmente a recuperação de empresa ela é mais benéfica mesmo para o empresário. Por quê? Porque temos um princípio de que é, a empresa ela produz é, é, emprego ela produz impostos, ela produz um crescimento, né, na, na, na nas atividades da, da, da cidade, do estado, exatamente por isso, né, porque ela gera empregos, ela gera, ela faz rodar aí essa essa as finanças. E infelizmente, né, no Brasil nós temos mesmo essa questão porque demora, por quê? porque vai se fazer todo um procedimento né, na recuperação judicial até deferir né, deferir o processamento, aí depois faz-se para concedendo ou não a, desse, a recuperação, conceder, concedeu, aí vai saber quais são, vai, vai fazer uma assembleia para que essa assembleia vá dizer como é que vai ser feita a recuperação judicial nos dois anos. Né? E, e todo, só depois, aí arrecadar, às vezes, às vezes o ativo está imobilizado em fazendas, em e que, e que tem que arrecadar, às vezes, antes de falir, teve alguma venda de um, de um bem que vai voltar para a massa? Realmente é um procedimento demorado até começar a pagar os os trabalhadores, mas você pode ter certeza de que esse processo agora mesmo da Encol, após quase 30 anos, né, 20, 26 anos desde a concordata, ele eles, eles estão pagando. Claro que a gente agora com esse novo procedimento da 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 lei 11101 de 2005 facilitou, agilizou e o síndico que é o administrador ele pode já ir começando a pedir esses alvarás para fazer para fazer os pagamentos atualizados demora demora infelizmente mas é pontualmente nós temos temos assim é, tido essa sensibilidade como nesse caso da encorda, a gente procurar uma forma de agilizar